A decoração não deixa dúvida. Uma menina é esperada para ser o centro das atenções e motivo de alegria para a família de Thaís, que aos 20 anos de idade estava prestes a realizar o sonho de ser mãe ao lado do marido Oderivaldo Gomes. Porém, após os 9 meses de espera, ansiedade, após tecer sonhos e arquitetar projetos, o quarto de Maria Eduarda está vazio. No dia 15 do mês passado, a minha tia foi até o Hospital Marieta com Endo Blue House, porque ela está grávida de 41 semanas e meia, e o médico, a gente já com a família já sabia que ela tinha que ir lá no hospital. Ela foi, o médico disse para ela que ela poderia retornar para casa e voltar depois 2 dias. E assim essa história teve o prazo até na quinta passada. Ela ia um dia, voltava para casa. Ia depois 2 dias, voltava, e eles, não, tá tudo bem, tá tudo bem. Na quinta-feira que passou agora, ela foi no hospital. Até cogitamos com o médico que a gente pagaria uma cesárea. Não teria problema de a gente pagar uma cesárea. Ele disse, não, jamais. Sábado de manhã ela é interna e já logo em seguida ela tem um bebê. Não, vocês podem ir para casa, vem só no sábado de manhã. E assim foi feito. Sábado de manhã, ela antes de ir para o hospital, fez o café, deixou o cafezinho pronto para o marido e foi para o hospital. Chegando no hospital, por volta de 10 horas da manhã, fizemos a internação. Ela subiu para o quarto, para o leito. Por volta de 10h15, ela teve uma contração muito forte. E chamamos as enfermeiras vieram, pegaram ela e levaram para onde que é o trabalho de parto lá. Chegando no trabalho de parto, o médico pediu para a enfermeira escutar, fazer aquele eletro do coração. Pelo relato do médico, a enfermeira não tinha botado realmente no coraçãozinho do bebê, e sim no batimento da mãe. E daí foi que estava tudo certo. Isso passou mais uma meia hora, o médico veio relatar à minha tia Thaís que o bebê estava morto. Isso foi por volta das 11 da manhã. Volta das 11 da manhã. Eu não vou dizer bem preciso, porque nesse período ali. Volta de 11 da manhã, relataram que o bebê estava morto. Logo em seguida, já relataram para os familiares que estava ali. A gente, como é inocente nisso, eu sou bem sincero, a gente era inocente. Não tinha uma definição certa. O médico chegou e disse, ó, a criança faleceu. A gente não se conformou com aquilo ali. Não se conformou. Só que da nossa mentalidade, o que que ia acontecer? A Thaís já ia entrar para a sala de parto, já ia retirar a criança considerada como feto, natimorto, ia retirar a criança. Isso não aconteceu. Não aconteceu de jeito nenhum. Eles induziram a Thaís, foram tirar a criança num parto normal, fizeram um parto normal, às 20 horas e 42 minutos de sábado. Então teve esse período todo que o feto, como eles consideraram feto, ficou dentro da barriga da minha tia e foram tirar às 20 horas e 42 minutos. A Thaís acabou dando várias coisas, complicações com ela. Acabou dando hemorragia, acabou dando uma pequena infecção, acabou dando alteração de pressão. Ela saiu do centro cirúrgico, da sala de parto, era 4 horas da manhã, a hora que ela deu entrada no quarto. A nossa equipe de reportagem procurou o Hospital Marieta, que no momento não quis gravar entrevistas, mas através da assessoria de imprensa, eles disseram que já abriram uma sindicância para apurar o caso. Eles vão ouvir médicos, enfermeiros, toda a equipe que esteve de plantão no fim de semana em que Thaís Gomes saiu da maternidade sem carregar a própria filha nos braços. Hoje à tarde, a família de Thaís Gomes deve receber o resultado do exame de necropsia, fundamental para esclarecer a hora e o motivo da morte de Maria Eduarda.